Deixa a menininha andando, vê? Vê? A menininha dando tchau à tia, tá vendo? Tá vendo? A menininha tá Eita! Ô, Bernardo. Deixa eu ver. Tchau. Olha. Ai. Ai. Do outro lado, aí pegava a praça. Ai, ai. Era bom sair, ai, tem que sair. Bora, pode andar. Passar uma rua. Vamos rodear a praça, né? Ô, ele vai esperar. Olhem pra cá. Tá lá, Basília. Aí tá bom, eu vou tentar assistir ele. Eita, como vai. Ai. Pronto. Passeado.
terminar de andar, tá? Eu já não vi. Estou chamando você. Gel, chama Bernardo para tirar retrato? Não. Você está pensando que é assim tira? A outra escuridona atrás. Por que não? Engraçada. Olhem pra cá, todo mundo. Ei, Guga, não sai não. Está ficando Fica aí. Vai sair agora aí. 1, 2, 3, já. Ei, do time do Brasil vai acabar cantando. Pronto. Ô, mãe, eu quero um desse daqui, mas é daqui. 2, 3.